Bem-vindos a mais um vídeo Lipstick Fashion by Sandy! E hoje eu trago o vermelho, porque o vermelho é assim aquela coisa nos lábios que uma pessoa fica, é que não preciso quase mais nada. Decidi trazer então hoje o meu top 5 de batons vermelhos. Assim, sinceramente, eu tenho muitos. Eu escolhi só assim estes, que são aqueles que eu uso menos, mas são muitos. Acreditem que ainda tenho ali mais. Só que estes são aqueles que ainda dá assim para usar qualquer coisinha, porque ou utilizam melhor, há outros que eu tenho que são demasiado secos, ou porque transferem horrores, ou não sei. Pronto, estes eu não uso assim tanto, mas tenho aqui o meu top 5. E eu vou começar pelo número 5. Isto vai ter mesmo uma ordem de gosto. Uma ordem em condições, ok? Vamos começar pelo número 5. O meu número 5 é este aqui da Primark. Este da Primark, que é o Liquid Lipstick, que é daqueles batons que custam 2,5€. E este é o número 41 Red. Eu nem sequer sei se ele ainda está disponível nas lojas ou não, mas é possível, porque estes normalmente ficam lá muito, muito tempo. Não é dos mates, não é? Ele tem um pincel assim bastante... Ai, ainda cheira tão bem. Muito viscoso e cheiroso. E o que é que acontece? Acontece que é o meu número 5 porque, lá está, é por isso mesmo. Nem sempre estou no mood para ter assim uns lábios demasiado cremosos. É assim um bocadinho pegajoso até, devo confessar. Não é muito, muito fixe. Então, este é o da Primark. Oh, Jesus Christ. Como estão a ver, ele é brilhante e mantém-se assim, brilhante e viscoso. Mas é bom! E cheira muito bem. Número 4. Temos o Double Touch da Kiko. É o tom 112. E este tom 112 é um vermelho vermelhíssimo. É espetacular. E depois também fica muito bonito. Ele seca, mate. Mas depois também podemos usar então o gloss para dar aquele double touch. Inclusive, porque para dar o brilho necessário. Mas ele sozinho também funciona muito, muito bem. Embora eu ache que hajam batons melhores, com fórmulas, digamos assim, melhores. Ele seca e fica, pelo menos a mim, tem que ter mesmo os lábios muito hidratados antes de o pôr, porque fica sempre com aquela sensação de estarem muito secos. É isso. Mas gosto. Vamos fazer um swatchzinho e vamos esperar que ele seque um bocadinho. Este double touch. Ah, em termos de cobertura, de pigmentação, este da Primark bate muito. Muitos dos batons, mas pronto. Este é assim e depois supostamente seca. Número 3. Eu tenho True Love por este pequenote da Lime Crime. É, True Love. Eu adoro esta marca. Pelos batons e há outros produtos que eu gostaria de experimentar, mas essencialmente tenho comprado muitos batons da Lime Crime. Mas este aqui, este vermelho, não sei porque esta fórmula, achei um bocadinho... Para já é um vermelho muito vivo, quase rosado, digamos assim. Mas achei que a fórmula dele, não sei se foi erro desta remessa de batons que fizeram onde vinha o meu, mas esta fornada de batons que fizeram, não sei, que se calhar correu um bocadinho mal, mas porque eu tenho outros batons lá no Crime e não noto tanto este problema. Mas neste vermelho, que é este aqui, como podem ver, este é um bocadinho mais rosado que os outros, ainda assim eu considero um vermelho fofinho. Noto nele um problema, que é aquele esfarelar que nós odiamos
uns batons mate. Ele esfarela muito, mas ainda assim gosto bastante dele e, por norma, todos os batons que eu tenho da Lime Crime são de chorar. Por mais. Da NYX é o número 2, não podia faltar, porque é sinceramente a marca que me completa assim mais a coleção, é a NYX. Embora também tenha muitos da Lime Crime, mas a NYX está em grande maioria. E porque também tem uma variedade enormíssima de batons. E eu tenho aqui este Amsterdam, que é irresistível e é todo vivace. É lindíssimo. Pá, eu adoro. Eu adoro. Eu adoro. Pronto, é este aqui. É um vermelho mesmo vivace. Não tão rosado, se calhar, como o da Lime Crime, mas este Amsterdam para mim é mesmo irresistível. Eu não faço a prova deles na minha boca porque vocês já estão fartos de me ver com os lábios vermelhos e porque me custa sempre imenso fazer isso. Os meus lábios sofrem um bocadinho e ganham borbulhas se eu andar constantemente a pôr e a tirar e a pôr e a tirar batons. Portanto, I don't wanna. Prefiro assim. Só desdada, assim da pesada. Estou a ver aqui o da Kiko. Que o primeiro que eu pus foi então o da Primark, que era o número 5. O número 4 foi o da Kiko. E ele é super... Não sei. Como é que eu vos hei de explicar? Ele não é muito pigmentado. Por isso é que eu não gosto assim tanto dele. Ainda assim o da Primark bate todos. Não pode ficar no meu top porque eu prefiro batons mate. O meu favorito dos favoritos. Eu, desde que experimentei estes batons, eu fiquei louca e quero todos, mas são caríssimos. Só consigo ter dois, para já. E já é muito bom, porque é da marca Jeffree Star No. 1. Está para vir um que me surpreenda assim tanto, porque este batom tem uma fórmula, é pá, espetacular. Pigmentação 100%. E pá, eu não consigo descrever isto, não consigo. É demasiado bom. Só esta esponja, super, mega, já diz tudo. Tenho que ter sempre muito cuidado porque ela leva sempre muito produto. Pá, a embalagem super fofa. E este é o Redrum, que eu já estou farta de vos dizer. Eu sei, há outro vermelho espetacular que é Unicorn Blood, mas é um vermelho muito escuro e não é sempre. Um vermelho assim como este é para sempre. É para sempre. Verão, inverno, tudo. A toda hora. Aquele vermelho escuro. Há de cá vir. Há de cá vir. Mas eu prefiro este. Eu sei que vou preferir este. Vou adorar o Unicorn Blood no inverno, mas este é todo o ano. Eu vou explicar porquê. Porque é assim uma coisa espetacular. Isto é um vermelhão que seca mate e fica e não transfere para lado nenhum. Eu não vos posso explicar. Aliás, a retocar que isto é... Claro, é o que eu tenho nos lábios. Este é o que eu tenho nos lábios. Eu tenho o número 1 nos lábios. Para mim, não levem a mal. Isto é a minha lista, é a meu gosto e é a minha humilde opinião, ok? Portanto, eu recomendo muito, apesar do preço. É uma marca high-end, para mim, pelo menos para mim. Há marcas ainda mais caras, com certeza, mas que se calhar não têm uma fórmula tão boa quanto a da marca Jeffree Star, mas lamento, este para mim é mesmo o número 1. Always. Eu não me canso disto. Para já, quando colocamos nos lábios, sentimos toda uma hidratação a acontecer. É um facto.
E depois, quando ele seca mate, não sentimos que o temos, não é pesado, não é aquela forma que nós sentamos que, tipo, tem os lábios secos, não esfarela, não nada, este batom metemos e vamos retocando ao longo do dia porque comemos ou qualquer coisa assim, mas não, é espetacular. Girl, thank God for Jeffree Star. Uhum. É isto, os meus favoritos, todos aqui, os meus 5 favoritíssimos. Eu espero que tenham gostado deste vídeo. Um grande beijinho. Espero então que tenham gostado da minha lista para uns lábios vermelhos perfeitos. Jeffree Star Number 1 fica aqui comigo. E que deem o vosso like e que subscrevam o canal quem ainda não fez e está aí a espreitar. E deixem os vossos comentários, ajuda sempre a saber o que é bom, o que é mau nos meus vídeos, portanto ajudem-me a crescer e deem-me ideias para novos vídeos, ok? Combinado? Um grande beijinho e até ao próximo vídeo. Tchau! Olha aqui um mosquito. Olha só, foi-se embora. Adeus, hein? Vai a tua vida.